O meu nome é Raptorin e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago-vos mais um Raptorin Reage. Trailer 3 de Carros 3. Sim, já sei. Para quem já viu vídeos antigos, eu estou a trazer outra vez Carros 3, mas é um novo trailer. Temos novas imagens para ver do mesmo filme. Ok. Isto parece NASCAR. Parece bastante NASCAR. Ok. Isto aponta para o que nós vimos no primeiro. Ah, ainda vai aparecer essa cena. Exatamente. Isto foi do primeiro trailer em que vimos o Faísca a capotar. Será? Sim, aqui é a Faísca. Este verão. Uou! Jackson Storm é o novo adversário do Faísca. Esta foi boa. No verão. Ok, estamos no verão, certo. É isso, pessoal. Está feita a reação ao terceiro trailer de Carros 3. Já sabem, se gostaram do vídeo, deixem o vosso like. Vamos ver se conseguimos atingir a meta de 20 likes. Há muito tempo que ando a pedir isto. Estou a ter bom feedback, mas quero mais, ok? Como qualquer, não quero crescer e quero mais. Por isso, botem like, partilhem com os vossos amigos, já sabem. Um abraço a vocês e até à próxima! Thank you.